Fundação da Liberdade Econômica é um centro de pensamento, produção de conhecimento e formação de lideranças políticas, que se baseia na defesa do liberalismo econômico e do conservadorismo como forma de gestão. Para mais informações, acesse flebrasil.org.br. Olá a todos, eu sou Eduardo Faye, da Fundação da Liberdade Econômica, e este é mais um episódio do Liberdade em Foco, o podcast da Fundação da Liberdade Econômica. Sejam todos bem-vindos. No nosso podcast de hoje, falaremos de um tema muito importante para o Brasil e para a política. Quais as perspectivas do protagonismo feminino no governo que se inicia? E para falar sobre o assunto, convidamos Jemima Santana, entrevistada da Fundação da Liberdade Econômica. Jemima Santana é graduada em Gestão Pública e em Master Coach, é escritora e é presidente nacional do PSC Mulher. Jemima, é uma satisfação recebê-la aqui no nosso podcast da Fundação da Liberdade Econômica. Seja muito bem-vinda. Obrigada, Eduardo. Obrigada a todos que nos ouvem. Para mim é um privilégio muito grande estar aqui contribuindo com informação, principalmente para as nossas mulheres, né? A importância das mulheres participarem de forma efetiva, né, desses discursos, desses debates. Então, para mim é um privilégio estar aqui com você. Jemima, esse sempre é um assunto muito importante, né, na sociedade, não só no mundo inteiro, mas em especial aqui na sociedade brasileira, para a maturidade da sociedade, da democracia, né, como que funciona, como atua o protagonismo feminino, né, e qual a sua importância. E aí eu gostaria de começar o nosso papo exatamente com essa pergunta, né? Qual é a importância do papel social desempenhado pelas mulheres na sociedade brasileira? Então, Eduardo, realmente é muito importante a participação da mulher, né, para a sociedade, porque ela contribui de uma forma geral, seja ela na família, né, na instrução dos seus filhos, seja ela enquanto empreendedora. Nós temos algo que costumo dizer que é muito fácil, se realmente for despertado em nós, para essa atuação, que é o nosso poder de influenciar de forma positiva ou negativa, né? Então, a gente tem trabalhado e tem despertado essas mulheres para que o lado positivo, né, o lado realmente de importância, de impacto, que ela venha a ser despertada cada vez mais para ter uma atuação na sociedade. Porque nós sabemos muito bem, né, se o fato que nós entendemos em gerir família, né, em gerir a casa, a gente consegue realmente trazer todo esse conhecimento, todo esse amparo para a sociedade. E aí que está o detalhe. Muitas das vezes, a mulher, ela fica em um espaço de certa forma de comodismo, né? Em alguns momentos. E a gente percebe que ela precisa estar cada vez mais atenta, né, nesse papel, principalmente aquela que decidiu ser mãe, né? E ela traz esse impacto positivo, porque quando ela não consegue transferir os seus valores, os seus princípios, né? Quando ela não consegue transferir toda a sua habilidade, todo esse poder que existe em cada um de nós, a gente não consegue deixar a nossa marca da nossa atuação nessa sociedade. Então, eu, nesse momento, eu até faço essa convocação às mulheres que vão estar nos ouvindo, para elas perceberem a importância dela, principalmente no lado social, porque se tem algo que fazemos e fazemos bem, né, é o social, é cuidar, né? Então, é isso que eu quero trazer para vocês. Jemima, isso é muito interessante, porque eu sou professora há mais de 20 anos na graduação, né, no nível superior, e o que eu tenho visto nesse período todo, né, lecionando, é que cada vez mais há uma participação efetiva nas mulheres nas salas de aula, que isso a gente vê dentro das universidades, dentro das escolas, mas também na profissionalização. Você vê, vai hoje em grandes empresas, a participação da mulher, ela é muito importante.
né? E dessa mulher profissional, né? Batalhadora, no sentido que ela busca os seus objetivos. E eu queria que você analisasse um pouco isso na política, né? Ainda temos espaços muito fechados só para os homens, e como isso tem sido mudado, né? Como essa realidade tem mudado comparativamente a esse espaço de profissionalismo, que é um pouco diferente, mas ele é complementar à ação política das mulheres. Verdade, Eduardo. A gente percebe que ainda existe, né? Eu costumo dizer que hoje bem menos, né, porque as mulheres realmente elas têm participado de forma mais efetiva na política, né? Hoje a gente percebe o quanto nós temos avançado e o quanto que a nossa participação, de certa forma, tem trazido uma influência positiva, né? Ainda não é aquilo que nós desejamos, mas a gente tem ampliado esse horizonte e a gente percebe que quando existe uma mulher na política, a sensibilidade aumenta, né? Os interesses, não só o interesse de defesa dos direitos nossos, mas como de uma forma geral, porque a mulher ela tem aquele olhar mais sensível, a mulher tem aquele olhar mais acolhedor, né? E ela, de fato, quando ela tem a oportunidade de mostrar realmente o seu desempenho, ela faz acontecer e traz uma diferença muito significativa. Eu costumo dizer, Eduardo, que nós somos o complemento para a sociedade, né? E isso é um detalhe que todas precisam entender, principalmente nos espaços de poder e na política, porque às vezes a gente vai de forma equivocada ocupar esses espaços e traz um certo prejuízo, né? Então, prejuízo esse que eu digo que às vezes a gente tem um poder de influenciar, a gente tem um poder de criatividade também, mas às vezes nos falta justamente a sabedoria adequada para estar usando esse espaço de poder em nosso favor, né? Porque quando a gente entende que a gente está para complementar aquilo que falta na sociedade, aí sim nós influenciamos, aí sim nós realmente fazemos a diferença nesse ambiente. E a política é algo que precisa cada vez mais desse olhar nosso feminino, desse olhar que realmente faz a mudança, né? A gente percebe o quanto que temos hoje mulheres que desenvolvem papel nessa sociedade, desenvolvem na política, tem sido destaque realmente na política brasileira, porque ela se posicionou, né? Tem os desafios? Tem. E os desafios, eles sempre vão existir. Agora, cabe a nós realmente não deixar de ocupar o espaço que é nosso para fazer a diferença que tanto a sociedade precisa. E, Gemima, nessa linha que você está falando, como que uma maior representatividade, gostei muito da palavra que se usou, capacidade de influência, né, feminina, contribui para o fortalecimento da nossa democracia, de um modo geral, né? É uma democracia ainda em amadurecimento, e essa complementariedade que você está se referindo, essa capacidade de influência, eu visualizo como uma oportunidade para a melhoria desse fortalecimento. Queria saber a sua visão. Joia, é isso mesmo. Um dos pontos que a gente precisa compreender, que é algo que eu trabalho muito, seja no movimento PSC Mulher, como na minha atuação, que eu entendo que a mulher, primeiro ponto, ela precisa ser convicta de si, né? Consciente do seu real valor e da sua missão aqui na Terra, seja ela como mãe, né, como esposa, como empreendedora, como dona de casa, como política e no espaço que ela decide ocupar, que é capaz realmente de transformar a sociedade. E aí eu quero trazer um ponto muito importante que nós precisamos realmente orgulhar, né, se orgulhar de ser mulher, né? De ter realmente aquela sensibilidade que só o fato de a gente ter o dom de poder gerar outra vida, imagine, a gente pode realmente fazer essa diferença. E esse poder de influenciar que a mulher exerce, ela traz um impacto positivo, né, muito positivo, na sociedade quando ela entende
esse ambiente que gera a transformação, né? Então, eu trago algo que eu até escrevi no meu livro, que é justamente o papel da mulher na sociedade, onde tive uma participação. Eu falo o seguinte, que o poder da mulher, de influenciar a mulher, que exerce enquanto mãe na vida dos seus filhos, ela irá refletir diretamente na sociedade de forma negativa ou positiva através desse sujeito. Por quê? A gente tem algo que a gente fala sempre, principalmente na política, né? Que é a questão da violência contra a mulher. E o quanto que é importante essa mulher ter essa visão, porque a forma que ela atua nessa criação, a forma que ela atua com esse conceito, com esse entendimento, ela irá, sem dúvida, trazer esse impacto e a gente diminui a violência, a gente diminui a falta de respeito, né? Então, a mulher, ela contribui, né, de forma efetiva para esse fortalecimento da democracia. Primeiro, ela se posicionando realmente, né? Segundo, trazendo esse poder de influenciar naquilo que acredita, não só visando aquilo que beneficia as mulheres, mas ela tem esse poder de influenciar de uma forma geral. Então, a nossa participação na política, ela traz muito mais humanização, né? Muito mais reconhecimento, muito mais acolhimento. Então, eu acredito muito que é a nossa participação que viveremos numa democracia muito mais confortável, muito mais promissora. Legal, Jemima. E como nós estamos falando de política, não poderia deixar de lhe perguntar, né? Como que você acredita que será a participação das mulheres nesse novo governo do presidente eleito? Eu percebo que vamos ter, né? Continuar tendo espaço, principalmente porque a gente já percebe esse comportamento da futura primeira-dama, né? O quanto que ela já está mostrando, né, o poder dela de influenciar, o poder dela de fazer, né, muita coisa acontecer. Então, eu acredito que sempre um líder que tem uma esposa, uma companheira ao seu lado, que exerce esse papel de influência, com certeza as mulheres vão ser também bem representadas. Eu desejo realmente que possamos ter uma representatividade de uma forma humanizada, de uma forma acolhedora e que possamos realmente continuar brilhando, né? Para além dos holofotes, né? Que possamos realmente construir aí um legado nessa política brasileira, né? Com a atuação, a gente está saindo de um processo que a gente pôde ver o quanto que a participação da mulher foi importante, né? Nessas esferas. E eu tenho certeza, né, que aquilo que tem acrescentado, acredito eu, com essa atuação já que tem mostrado da futura primeira-dama, a gente vai ter, sim, pelo menos um nível de representatividade ou de posicionamento. Esse é o meu desejo. E vamos estar, de alguma forma, né, com o nosso movimento, trazendo mais esse despertar para que a mulher, cada vez mais, ela seja a protagonista da sua própria história, entendendo o seu valor, entendendo o seu papel enquanto mulher, enquanto política, né? Para que possamos juntos construir uma sociedade cada vez melhor para se viver e não aquele clima de disputa, né? Aquele clima de querer ocupar o espaço simplesmente por ocupar ou mostrar, né, que a gente pode fazer algo a mais. Então, que a gente tenha realmente essa convicção. Eu tenho certeza, né? Esse é o meu desejo, estou aqui na torcida, é aquilo que depender de mim para poder influenciar, que depender do nosso movimento para trazer essa conscientização que nós, mulheres, posicionadas na política principalmente, nós podemos sim conquistar muito mais. Jemima, excelente. Espero que todos tenham gostado desse episódio com o tema Quais as perspectivas do protagonismo feminino no governo que se inicia. Parabéns pelo teu trabalho, Jemima, e muito obrigado. Quero aproveitar e agradecer, né,
por mais essa oportunidade que eu tive de contribuir com a nossa Fundação da Liberdade Econômica. Agradecer ao nosso querido Eduardo pela condução brilhante que teve comigo aqui e tem tido também durante todo esse programa, um podcast da Fundação. E agradecer a todos que estão nos ouvindo. Deus abençoe e vamos em frente. E vamos ter cada vez mais mulheres participando e fazendo a diferença nessa sociedade. Um grande abraço. E para você que acabou de nos ouvir, muito obrigado pela sua audiência. Para mais informações, acesse o site flebrasil.org.br e siga as nossas redes sociais no Facebook e Instagram, @FLEconômica, e no Twitter, @FLEBrasil. Nosso podcast está disponível na sua plataforma de áudio preferida. Você também pode seguir nosso podcast no Spotify, Amazon, assinar no Apple Podcasts e se inscrever no Google Podcasts ou no Castbox e favoritar no Deezer. Desse modo, você receberá uma notificação sempre que um novo episódio for ao ar. Eu sou Eduardo Faye e esse foi mais um Liberdade em Foco. Um grande abraço e até a nossa próxima conversa.